Conexão Recife, Rio de Janeiro. É o abalo, daquele jeito, tá ligado, é pai? Então vem, se chega menina, porque a hora é essa. Eu vou pegar você e meu amigo, sua colega. Gostosa desse jeito, você vai me enlouquecer. E aí menina, o que você vai querer? E aí meninas, o que vocês vão querer? Danada. Me fode, vai. Eu sento na tua piroca e faço tu gozar também. Abalo, daquele jeito, tá ligado, é pai? GS na batida, tá pesado, vai. Então vem, se chega menina, porque a hora é essa. Eu vou pegar você e meu amigo, sua colega. Gostosa desse jeito, você vai me enlouquecer. E aí menina, o que você vai querer? E aí meninas, o que vocês vão querer? Danada. Me fode, vai. Eu sento na tua piroca e faço tu gozar também. GS na batida, tá pesado, vai.